Olá pessoal, tudo bem? É muito bom poder estar aqui mais uma vez para falar das coisas de Deus com você. E eu gostaria de compartilhar um texto muito bonito, um texto que fala de louvor, que fala de adoração, um texto que na verdade é um hino de louvor, que é o Salmo 113. E compartilhando com os irmãos aquilo que Deus tocou no meu coração, é algo que muito me alegra. E eu espero que alegre também o teu coração de poder compartilhar ainda mais as coisas de Deus para as pessoas, para a sua família, para aqueles que você conhece e até mesmo para aqueles que vocês não conhecem, mas que podem conhecer Jesus através de você. Olha o que diz o Salmo 103. Ele começa dizendo: Aleluia! Louvem, ó servos do Senhor! Louvem o nome do Senhor! Seja bendito o nome do Senhor desde agora e para sempre. Do nascente ao poente, seja louvado o nome do Senhor. O Senhor está exaltado acima de todas as nações. Acima dos céus está a sua glória. Quem é como o Senhor, o nosso Deus, que reina em seu trono nas alturas, mas se inclina para contemplar o que acontece nos céus e na terra? Ele levanta do pó o necessitado e ergue do lixo o pobre, para fazê-los sentar-se com os príncipes do seu povo. Dá um lar à estéril, e dela faz uma feliz mãe de filhos. Aleluia. É interessante que essa canção, esse hino, ele era muito cantado nas festas culturais judaicas. E eles cantavam como forma exatamente de exaltar a esse Deus maravilhoso. Observa que tem questões aqui que falam diretamente à sociedade. Por exemplo, ele fala que Deus, ele tira o pobre do lixo, né? Quando a sociedade olhava para essas pessoas pobres e colocavam eles realmente à margem da sociedade, colocavam ele nos lixões, né, sociais da vida, e aí Deus é capaz de tirar esses homens, essas mulheres, essas famílias pobres do lixo, daquilo que é a visão humana, né, para isso que a gente chama de lixo. Mas Deus deseja dar uma nova vida, dar um novo entendimento de vida para eles. O mais interessante é que esse salmo também ele termina falando, né, da mulher estéril. A mulher estéril ela era considerada amaldiçoada naquele tempo. E aí a palavra vai dizer aqui nessa canção, nesse hino de louvor, que Deus ele dá a estéril, né, filhos para que ela seja uma mãe feliz. O mais interessante é que ele coloca, né, a mulher no contexto da sociedade. Porque como uma mulher estéril era considerada amaldiçoada naquele tempo, ela também era colocada para fora, né, do convívio social da sua família, e isso era algo que fazia com que essa mulher vivesse os sofrimentos daquela época. Porém, o que Deus quer é que essa mulher ela possa não só fazer parte de uma sociedade como alguém saudável, como alguém que não é enxergada como amaldiçoada pela sociedade, mas principalmente para que a sociedade veja o quanto ela é abençoada, dando ela uma família e dando a ela filhos. Então, nesses momentos de luta que nós estamos passando, é importante nós observarmos o que Deus quer para nós, né? E não porque nós mereçamos, mas porque Ele realmente deseja que nós sejamos pessoas felizes, servos felizes. O início desse salmo, ele começa dizendo assim: Louvem, ó servos do Senhor, louvem o nome do Senhor. Seja bendito o nome do Senhor desde agora e para sempre. Então, assim, o nosso papel é louvar ao Senhor. O nosso papel é exaltar esse Deus maravilhoso. Como nós falamos em situações anteriores, nas tribulações que vivemos, nós devemos olhar para isso como realmente uma forma de termos uma vida mais próxima de Deus, para que tenhamos paciência, experiência, esperança. E agora, nesse texto, nesse salmo, nós percebemos o quanto Deus deseja ser adorado por nós. Não porque ele precise, mas porque ele é Deus e ele é o único que é digno de ser adorado, exaltado, e o teu santo nome que seja exaltado sempre na nossa vida,
na nossa casa, na nossa família, e que da nossa boca saiam palavras de Deus para abençoar tantas e tantas vidas. Que Deus abençoe a sua vida. Eu quero te chamar para, nesse momento, estarmos fazendo uma breve oração para que a sua vida seja despertada para viver o louvor da glória, a glória de Deus. Quero te chamar agora para, nesse momento, falar com Ele, agradecendo pela vida. Senhor, muito obrigado pela vida dessa pessoa que está nos ouvindo agora, que está nos vendo, mas que principalmente possa ver através dessas palavras, da sua palavra, o Senhor na vida delas. Que elas possam se sentir abraçadas, que elas possam se sentir nesse momento acalmadas e que elas possam se sentir, em nome de Jesus, protegidas pelo Senhor. Muito obrigado por essas vidas, muito obrigado por essas famílias, muito obrigado por esse lar tão abençoado, lugar da manifestação da Tua glória. E em nome de Jesus oramos mais uma vez. Amém e amém. Deus abençoe a sua vida.